Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é Itamar para mais um vídeo no canal aí. Galera, vim passar uma dica para vocês aqui sobre um problema que eu tive aqui, né? E talvez vocês que peguem esse aparelho também, né? Esse aparelho não, porque todos da linha A da Samsung, se você for trocar a tela com o aro, ele vai dar esse problema. Então eu vou mostrar a vocês aqui um macete para vocês estar fazendo, né? Para esse problema estar acabando. Ou talvez para amenizar mais. Aqui, como vocês podem estar vendo, esse celular aqui é o A21S, né? Aqui eu vou trocar a tela dele. Aqui a tela tá... Só um momento. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa tela tá quebrada, galera, ó. Bastante quebrada. E aí eu vou colocar uma nova agora. Coloquei a nova aqui. E eu tava... Tá desmontado aqui porque eu tô testando, né? E à medida que eu tô testando, eu tô vendo aqui que eu posso estar acabando com esse problema aqui da caixa de som, né? Da linha A, ela circula aqui, circula em uma caixa de som comum, galera. Entendeu? Ela usa a carcaça para sair o som, entendeu? Para regular o som. Então, se você deixar apertado, apertado não, frouxo, sem ter uma vedação aqui, essa caixa vai dar esse ruído, vai dar esse problema que eu tô falando. Então, o que vocês vão fazer? Na carcaça original que tem aqui, vocês vão pegar cada borrachinha que tiver aqui, galera, ó, igual essa aqui, ó. Eu tô gravando com a mão aqui, não vou poder estar mostrando vocês tudo, entendeu? Mas aqui, ó, vocês vão pegar aqui e puxar, né? Vocês vão puxando aqui, ó, puxando, tirando. Quando vocês tirar ali aquela borracha, vou tirar ela todinha para mostrar para vocês, viu? Então, galera, já tirei aqui, ó, para vocês estar vendo aqui, ó. Essa vedação aqui, tirei da original e vai para essa aqui agora, ó. Ela tá o desenho tudo certinho, como vocês podem estar vendo aqui, ó. Eu só vou colocar aqui essa daqui, essa vedação aqui que eu tirei. Outro passo importante, né? Tudo que tiver aqui, galera, ó, na carcaça, tudo que tiver aqui, borracha, esses pequenos coisas, eu acho que isso aqui é para amortecer, sabe? Para não estar balançando. É importante vocês colocarem também. Vocês vão pegar aqui, ó. Vão estar tirando aqui, ó. Só puxar para cima, galera, ó. Pega embaixo e puxa para cima. Vocês arrancaram lá, não foi? Então vocês vêm aqui e colocam aqui também, ó. Só um momento. Como aqui tá difícil, galera. E eu não posicionei o celular no lugar aqui. Vou mostrar vocês aqui. Está aqui. Aqui, galera. Vocês vão estar colocando todos a borrachinha, tudo que tiver lá na outra carcaça velha, né? Vocês vão estar colocando aqui na nova. Pra quê? Quando vocês pegar o parafuso e apertar essa parte aqui, ela vai acochar nessas borrachinhas. Então ela não vai dar vazamento nenhum de som, entendeu? Então isso vai ser muito importante para não estar deixando o som do celular sair fora. Porque qualquer coisa que ele fica frouxo, entendeu? Qualquer parte que ele fica frouxo aqui, ele vai dar um ruído. E esse ruído aí, a pessoa, se você deixar desse tipo aí, o cliente volta novamente perguntando por que foi que ficou esse problema. E você vai fazer isso aí que eu tô falando. Se você viu esse vídeo antes, melhor ainda, que você vai estar
colocando essa borracha antes, né? E fazendo isso tudo antes. Aqui para vocês verem, né? Como o fornecedor aqui já vem com uma peça boa. Ele mandou uma peça original, quase original, né? A descrição tá aqui, ó. Se fosse uma peça muito ruim, não vinha. A original aqui. Olha a borrachinha que tem na original. Nessa daqui já vem a borrachinha também. Então não vou precisar colocar aqui. Mas tudo que tem aqui. Aqui essa peça aqui, ó. Essa peça aqui e essa de cima aqui. Eu vou ter que tirar daqui e colocar nessa outra aqui que não tem, ó. Então isso tudo influencia, galera. Então esse daí foi mais um vídeo no canal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se inscrevam, entendeu? Se inscrevam para estar me ajudando, não custa nada. E deixe seu like. E é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus.